Como estava previsto, chegamos aqui a tempo e hora para garantir que fôssemos recebidos como membros que gozam de seu direito efetivo de ser eleito ou eleger. Portanto, neste momento, aguardamos para que a Comissão Eleitoral possa receber esta nossa candidatura. A informação que tivemos quando chegamos aqui era de que esta Comissão Eleitoral se iria unir ou reunir às 10 e depois disso é que poderia informar se a nossa lista será ou não recebida. Mais uma vez, naturalmente isto é uma tentativa de exclusão, é uma manobra dilatória para que excluam membros com plenos direitos de serem eleitos e também votar.